Vamos, acorda! Não reage, vai! Isso. Como é que ela tá? Tá melhorando, Leninha? Ela vai ficar boa. Vai ficar bem, viu? Natália. Ela já reagiu, Fernanda, calma. Natália. Ela tá melhor. Natália, você tá me ouvindo? Vai. Giga, me ajuda a levar essa menina pro quarto, vamos. Tá. Aí, calma, Giga, por favor. Isso. Ótimo. Bom, me ajuda a tirar essa roupa molhada, vai. Você não acha melhor pegar uma toalha pra enxugar ela? Não, você faz isso, pega a toalha, a roupa seca. Vai, rápido.